Hey rockers! Hey rockers! Sony Computer Entertainment America presents a Universal Interactive Studios production. Developed by Eurocom Entertainment Software. Crash Bash! Fala galera, beleza? Aqui quem está com vocês é o Andrei. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Sim, é um vídeo, não é uma live, olha que coisa interessante. E dessa vez, meu querido, rapaziada, eu tô aqui com o Crash Bash. Por que que eu tô com o Crash Bash? Porque foi um pedido, foi um singelo pedido. Deixa eu abaixar um pouco o som do emulador que eu tô ficando é surdo aqui. Foi um singelo pedido. Esse pedido foi atendido com muita relutância, tá? Porque eu quase matei a pessoa que pediu. E eu não tô sozinho não, que eu vou jogar de dois. Quem tá me acompanhando, meu, nada mais nada menos que o menino Tirus, vulgo Laertes, que está aqui comigo na call. Por favor, Laertes, se apresente. Salve, como é que vamos? E o Adson, esse arrombado. Matou, porra, tá de sacanagem. Chamando de arrombado no vídeo. Caralho, cara. Porra, fala aí. Vai ser 200% essa porra. 200% do jogo, 200% de ódio também, né? 100% de cada, entendeu? A gente vai fazer o Warp Room em formato de vídeo, que é pra ficar não mais vai fácil. De rua. Eu vou de Crash. Caralho, tu vai fuder o Laerte. Você vai fuder o Laerte. Tem noção disso? Eu só jogo de Crash. Crash é o melhor boneco que tem pros minigames de caixa. Porque o filho da puta gira e anda. Só o arremesso dele que é ruim. Só o arremesso dele que é uma merda. De resto, ele ainda dá pro gasto. Ele ainda dá pro tranco em muitos minigames. Ele é bom pra aquele desafio do cristal da Space Bash. Exatamente, tá vendo? É, isso aí qualquer boneca faz. Tirando os que chutam. O Lights vai jogar de Tiny, eu vou jogar de Crash. Tiny. Certo, deveria pegar cada um do time pra depois quebrar o pau no final do minigame do jogo, né? E não dá pra trocar, né? Tem que sair e voltar. O Koala, então. Lights é de Koala, então eu vou jogar de Crash. Rapaziada, os Warp Room vai ser feito em vídeo, que é só pra ficar mais fácil, porque a gente tá meio corrido aí com muita coisa. Lights trabalha, então a disponibilidade do moleque é escassa. Mas quando for pra ter live, eu vou organizando tudo bonitinho, porque aí ele vai jogar aí comigo e a gente vai organizar tudo. Mas vamos começar essa bodega aqui. Que já... É muito se fuder, muito. Vai ser maneirinho isso aí. Ué, cadê? Would not allow it. There can be no malice between us. A contest then. Good against evil. Your players against mine. Very well. Summon the teams. Basicamente chamando os outros pra resolver a treta entre eles, né? É, tipo, foda-se, tá ligado? A briga é nossa, mas a gente põe vocês na no negócio. Vem cá, eu não vou ver não essa pelada aí. Ô, real verdade. Pô, tá vacilando, eu sou o comentarista do jogo. Risada de doente do bicho. If you're confident in evil, you can win with equal size. You must surrender to of your team. Very well. Choose. Let the games begin.
Let the games begin. Que começa. O cara não era nem obrigado a participar disso. Já todo mundo ia embora, né? Porra, verdade. De caralho, mano. Que ideia boa, né? Por que que eles querem participar dessa porra, né? Acho que eles não querem participar, eles só são obrigados, né? Os caras falam, não, é pelo bem do universo. É igual você trabalhar mais, os caras falam, não, é pro bônus no final do ano. Você fala, ah tá. E no final do ano você não ganha o bônus. Pô, tem aquele bug do menu? Não, aquela... o DuckStation não tem essa palhaçada, não. Eu pôr o jogo no mono porque eu sou surdo de um lado. Você é surdo de um lado? O fone não pega o lado direito. Ah, tá. Não esquece. Achei que fosse real, né? Que eu surdo de um lado. Não esquece que a gente tá no mesmo time. Procede a fazer um gol no próprio colega. Tá um delay forte aí pra você, Leto. Tá de boa? Pera aí, deixa eu ver essa pelada aí. Pô, esse minigame do futebolzinho é maneiro, né? O Player 1 é o que mais tem as vantagens, né, cara? Pô, o bagulho tá no lugar mais fácil de se alcançar possível. Então você tem que carregar o Laird. Se perder, a culpa já sabe de quem é, né? Ei, o Elibril é muito engraçado, né? Bem pequenininho, né? Porra, o tamanho do Kengo dele, parece um... Sei lá, uma chave de fenda. Chave de fenda, a chave Philips. Não, Felipe não, querido, não, mas treino. Achava... Boa, rapaziada, ganhando. Vou te falar. A gema não, né? O cristal desse minigame, meu amigo. Não tem o extra kick, né? É verdade, porra. Ganhar sem o extra, cara. Kick, puta merda. Mas eu ainda acho pior que esse e o da Skyball. Aquele já que tu leva um hit da bola vermelha, tu morre, mano. Não. A bola quente. O foda daquela bolinha vermelha é que os caras ainda conseguem fazer gol, né? Consegue fazer gol, te destruir. Entra na tua casa, mata tua família. Comete 12 crimes diferentes. Crime de ódio. Esse jogo é de 2000. Tá, a gente deixa avisado que Celso Portioli ainda estava nos planos, tá? O ano seguinte. A Skyball, inclusive, é uma referência. É, lógico. Boa, Andrei. Porra, perde todas as bolas mesmo. Ué, pra que eu vou achar as bolas? Você tá maluco? Pegar a bola é o seu trabalho, não, meu? Tá bom. Tá deixando todas as bolas. Pô, tô fazendo taunt ali. Não dá pra gente fazer taunt no minigame do polar, né? Pô, isso é mó feia. Sabe que tem mod dessa porra, né? Sabe que tem mod dessa porra. Eu morri, nem vi. Tem um modzinho disso. Muito bom. Só que é muito bugado. Ah, tem um boneco que eu se mexer igual um palerma. Moleque, eu queria que tivesse vindo o Hilaru ao invés dessa porra desse Dingodile aí. Se tu tivesse escolhido o Tiny, ia vir o Hilaru. Sim. Mas eu joguei, se eu não me engano, o meu save do PlayStation 2 é Hilaru. É Hilaru, Koala e Cortex. É, porque tá com um boneco do lado do bem, né? É, porque tem que ter um bom e um mal, um bom e um mal, pô. Um box of good. Do nada eu lembrei dessa porra. Tô maluco. Porra. Mega bombado. Box of good. Quando a gente tá com o Lertz, a gente lembra dessas paradas. O Lertz é muito. O Lertz. A interação dele com o grupo é só assim. Eu lembro do dia que o Lertz tava falando de Michael Jackson comigo no grupo. Ele falou: Michael Jackson é o único homem que consegue ficar em itálico. Quando eu entendi a piada, eu fiquei acho que uns 10 minutos dando risada disso. Ah, isso aí. Isso aí é padrão Ari Toledo, não fala isso mesmo. Eternizado no vídeo, né? Eternizado no vídeo. Prestando nossas homenagens. É de mal perder o ponto, né? Pô, verdade. Essa daí foi a única partida que eu joguei bem, tá?
Eleven. Ó, tem alguém pensando na gente. 11, tá vendo? Ela disse sim. 11, número favorito do Celso. É verdade, olha lá. Você viu? Você vai achar que é o Celso do. Você viu, olha lá, 11. Se você fizer um contorno em cima do 11, parecem dois prédios, tá vendo? Não é coincidência. Não é a cara, casa. Vou te falar. Para de falar essa merda, senão o governo vai descobrir. Mas o cara. Vai vir um pedido na tua casa aí. O pedido, ele vai trazer os Johnson Baby. Ele tá sabendo demais, né? Você... Caralho, meu ovo! Meu Deus do céu! Botou ovo pra cozinhar? Eu botei ovo pra cozinhar. Vem, a água do ovo já tava escassa. Não tinha mais. O cara água. Vai ver a panela derreteu também. Eu lembro do dia que meu amigo tava jogando God of War com ele, ele botou o ovo pra cozinhar. Quando a gente foi ver, a água do ovo já tinha ido embora já. Teve uma vez. Teve uma vez que foi foda. Eu era moleque. A minha mãe botou 2 ovos pra cozinhar. Isso era na antiga casa. Inclusive essa casa do lado aqui. Moleque, eu tava no banheiro tomando banho. Do nada, pá, pá. Parecia 2 tiros. Falei, fudeu, pô. Moleque, eu comecei a chorar. O moleque falou, pronto, o PCC invadiu a casa. Moleque, fudeu. Moleque, eu não conseguia abrir a porta do banheiro, porque ela ficava emperrada, tá ligado? E eu não conseguia fazer força, porque eu tava tomando banho, eu tinha tomado susto e tu não tem como fazer força. Quando você tá desesperado, nada funciona. Exatamente, moleque, parecia um pesadelo do caralho. Aí eu fiquei muito bolado, porque assim, né, que eu gritei a vizinha, ninguém apareceu. Aí eu consegui sair. Um milagre. Aí eu vi a porra do ovo lá, preto pra caralho, queimado. Nunca mais eu cozinho pelado. Nunca mais não cozinho pelado. Caralho. Que cozinho daí faz som de elefante? Isso não é elefante. Parece muito som de um elefante. Sabe o que, que é mais engraçado? É porque naquele semestre, André, naquele minigame do... Caralho, a amnésia do moleque tá foda. Ó, mas é nesse minigame do Polar que tu joga bomba nos outros? É o Manic Panic. Então, se tu escolhe Hila Hood e Mudai e joga bomba nos dois, os dois têm o mesmo som, efeito sonoro. Ou seja, o Hila Hood morre fazendo barulho de Mudai. Isso é muito doido. E no vídeo de Smash que eu tava revendo, eu e o Laerte sincronizando uma simples palavra. Qual? Qual? Literalmente a palavra qual. Porra, tá de sacanagem. Sério. Agora vem do Pogo. Aí, ó. Pô, eu queria jogar essa daí. Mac, saudade de jogar Pogo. Melhor minigame que existe. Pogo. Eu gosto dos de caixa e os de tanque. Pogo não, Pine. De tanque não tem como não. Caralho, de tanque, porra, tu é um nojo nesse de tanque, Olet. Aquele lá, o Metal Fox, eu acho muito da hora aquele lá, cara. Ó, a música do Crash Bandicoot Brasil aí, ó. Aham. Mas vou te falar. Acho que Pogo é o melhor minigame que existe. Pogo é o minigame mais desgraçado que existe. Pô, é muito maneiro, cara. Me amarro no Pogo. Sempre gostei dele, moleque. É legal quando o bot não tá virado no Satanás. Eu só acho muito. Geralmente eu sou o bot virado no Satanás. Não, você na como é que é? Na padlock lá, puta que pariu. Acho que era na Pogo. É. Fazendo os círculozinhos lá. Puta que pariu, o moleque fazendo 12 pontos toda hora. Quando eu ia ver, o cara tava com 300 pontos nas costas. Eu falava, como assim? Eu só acho que muito feio a cor do Player 1. É horrível mesmo. É só amarelo. É amarelo, né? É, o Player 1 é amarelo. É que eu sempre fui daltônico, né? Então assim, eu não, pra mim não faz... Não tem nenhuma diferença na cor do N-Gin. Do N-Gin não. Desse arrombado aí, cabeçudo. Do N-Brio? Do N-Brio pro do Play 1. Nenhuma. Não tem diferença o Brio, nenhuma. O Brio é verde e o Crash é amarelo. Ou foi mal, né? Pra mim é a mesma cor. Sempre foi a mesma cor.
E você tentando outro dia jogar esse combat. Ah, de boa. E você tentando jogar esse combat outro dia. Eu falei, vai pro alvo que tá escrito target em vermelho. Ele, como assim tá escrito em vermelho? Eu falei, ah, verdade. Nem sabia que ia dar o Tonino. Tempo. Adição, ele é monocromático. Ei, meu amigo monocromático. É tipo nos anos 70, quando na população começou a ficar em cor, em vez de ser de preto e branco. Verdade. Como assim? É a televisão. Cara. Eu vi muitos vídeos de... dessa época que a televisão tinha acabado de se tornar colorida. As emissoras de TV passando uma mini... YouTube existia, né, certo? Mas existem pessoas que preservam a biblioteca de história da humanidade. Sabia que existia YouTube nessa época, né? Nessa época o PC Siqueira já tava no ar, fi. Tava. Se chamava TV Siqueira. Exatamente. Era o antecessor, tá ligado? Era o ancestral do PC Siqueira. Dessa vez ele realmente virou um ancestral. Eu tô vendo que esse minigame lá da Pogo Berlock, Cristal, vai ser um inferno de passar. Puta, o Cristal é aquele que você só consegue pontuar roubando. Só consegue pontuar jogando. É, porra, esse aí é foda. Moleque, eu me amarro nesse. Nossa! O RNG tem que colaborar muito, né? Só que é um minigame desgraçado, mano. Cara, mas tem um macete pra passar essa porra. Quebra todas as caixas e não deixa eles fazerem ponto. É isso aí, mas é isso mesmo. Tu tem que ficar igual um maníaco quebrando a caixa, tipo, ou senão tu pega, porque assim, tu não morre por dano. Sim. Tu não morre por dano. Aí tu pega a porra do dardo, do foguete, campera na porra da caixa, mata o maluco e pega a caixa. É, tem que... Falando é bonito, né? Falando é bonito. Na prática, na teoria... Sim. Por que o Koala usa mola de colchão? Como é que é? Eu nunca... Pô, quando eu era moleque, eu sempre quis ter duas molas dessas pra pular. Ele tinha... E não faz nenhum sentido. Era, né? Colchão Kingstar, pô. Quando um se mexe, o outro não sente. Eu vou te falar, é muito foda isso, porque ele não tem nenhuma energia cinética aparentemente na mola pra fazer ele subir de novo. Não questione a lógica do jogo. É o puro suco do entretenimento dos anos 2000. Uma obra-prima dessa, e eu falando merda, né? Foi mal, rapaziada. Obra-prima é dois idiotas. Caralho! Eu tô sendo fuzilado, filho. Fuzilaram o amigo aí, filho. Eu tomei dois tiros certeiros na nuca e outro no calcanhar pra ficar esperto, filho. Um no pé e outro na mão. Não era nem pra estragar o velório, é pra não andar e não pôr a mão. Flechada no joelho. Flechada no joelho, filho. Caralho, duas botas. Caralho! Ô, arrombado. É o sapato do Ronald McDonald's, hein? Moleque, eu sempre achei que fosse. É o sapato do Crash nessa porra. Mas eu sempre achei. Mas nem parece, a cor é muito diferente. Não, o sapato do Crash é preto, porra, sei lá, marrom. É marrom, né? Mas depende do jogo, porra. Vamos falar a verdade. A Nike nunca lançou um tênis desse, né? Perdeu a oportunidade. Lançaram um sapato que parecia o sapato do Bottas da Dora Aventureira, mas não lançaram o sapato do Crash. Porra, mano, vou te falar. É porque o sapato do Crash, ele parece muito mais um All-Star do que qualquer coisa, né? É, o do Twin Sanity, né? Principalmente. Um All-Star cano alto, porra. É, mas o Crash é roqueiro, né, cara? Rosqueiro. É roqueiro, pô. Ele tem... Breck, o bicho, ele tem a luva de motoqueiro. Ele usa uma luva de treino, tá ligado? Aleatoriamente. O moleque tem um moicano. Anda sem camisa. Tem um motoqueiro, anda sem camisa. Ele é um skinhead, mano. Short azul, tá? O Crash é um skinhead. É o short de o que é? Shortinho jeans, pô. Não, é bermuda jeans. Bermuda não, é calça jeans, essa porra, não? Não, shorts. Não, é shorts não, shorts. Mas não é shorts, pô, isso é do YouTube. Entrou alguém aí.
Quem foi que entrou? Por favor, caguete. Alguém. O Champ. Champ, nós estamos gravando e você entrou no na cala. Fala, meu agora querido você Dr. Champ, você é o próximo convidado especial do vídeo. Moleque, a voz dele tá baixa pra caralho, porque... Alguém possui... O que? Por que o Crash imitou a galinha? Ele conversa com galinha, cara. Ele é uma raposa, faz sentido, né? O Crash é uma raposa? Não, marsupial. Marsupial. É o Pablo Marçal, papai. Porra, viado! O Crash é o Pablo Marçal. O Crash é o Pablo Marçal confirmado. Parece. É isso aí, em dupla. É, exatamente. Aí, na moral, vou te falar, não existe vilão mais foda do que o Corto. Eu sempre achei ele muito do caralho. É mais o Cortex que eu tô insane. Não, esse Cortex aí não, tô falando o Cortex do 2, do 3, do 3 principalmente, é muito foda. Não, o do 2 ele era fodão porque ele enganou o Crash o jogo inteiro. É que o Crash é burro, né, também, né? É, caralho, porra, tu enganar ele é mesmo. Eu ia falar merda, mas eu ia falar. Tu vigia que tu vai falar. Eu vou ficar quieto. Cortex do 2 é o pior, mano. Só pela boss fight? Pô, a boss fight do 2 é foda. Papo, pig. Última agora vez que a gente viu esse chefe aqui foi no CTR. Agora ser rei da trollagem, ele foi ser rei da trollagem. Agora que ele é. Pô, vou te falar, eu me amarro no Cortex, ele é muito foda. Papo pum, meu. Da última vez que eu joguei isso daqui com o Laerte, foi um caos desgraçado. Pô, que isso? Vocês não sabem ganhar desse maluco, não? Não, é porque foi engraçado. É fácil essa aqui, mano. Ah, tá. A cara... Mano, o ícone dele, olha esse ícone. Puta que pariu. Todo estragado, né? Esse ícone é muito bom, parece moleque, até uma senhora. Moleque, tá tendo um derrame, filho. Parece uma senhora. É uma erva. Boa! Pedro Flyers. Friendly Flames. Friendly Freeze. Free Fire. O cara é alguém. Vai dar uma bicuda nele, né, de direção. Moleque, o tamanho desses crashzinhos é muito engraçado. Cara, joga o TNT que dá mais dano, filho. É que o TNT não alcançou nele. Ah, esse vídeo do Crash ele pega a TNT e joga em você. É. Ele morre com 3 hits, então... Tem muito. 3 hits. É? Ah, é mesmo, né? Ele morre com 3 hits. Bem lembrado. Morre com 3 hits. Moleque, isso é a doideira. O primeiro chefão que se mata, né? O bagulho é muito idiota. E a gente quase morreu ainda pra ele. Morreu com agora, a comemoração do Koala é do caralho, hein? O cara morreu esmagado por uma parede, mano. Rapaziada, eu vou fazer o seguinte, vamos vou finalizar esse vídeo por aqui, mas eu já vou partir já logo pro próximo, porque vai ser os vídeos do Warp tudo em seguidinho, ou você quer fazer os desafios agora, Lert? Vou começar já os desafios, então já salvo o jogo antes, né? É, então vou fazer os Gem e Crystal Challenge e vai fazer assim, as relíquias vai ficar pra uma hora que, né, na hora que a gente for entrar ao vivo. Dei o nome de um arquivo muito, assim, bom. É. Oi? Pra falar? Pode falar, dei nomes aí pra colocar no save do jogo. Hilaru. Sabe que não vai, né? Caralho, tá muito burro, mano. Cara, deu certo. Tá bom. Pronto. O save. O save no canto da tela, fi. Deus abençoe o Duckstation.
If the team score Reash 0, you will fire. Se a Nintendo souber disso, tá fudido. Se a Nintendo tá... Agora começa onde a gente percebe que o jogo ele é rápido. Ele fica roubando com os bots. Pior que agora é onde... Tem muito desafio que tu é... Tem muito desafio que teu boneco fica nerfado. É, aqui é a hora onde o filho chora e a mãe não vê. Porra, o Andrei veio nerfadaço, né, filho? Que porra, já errou três? Dois? Dois, tá. Moleque, tu deixou passar duas bolas ali. Já falei que esse negócio de agarrar a bola é contigo, não comigo. Passar, tô falando passar. Vamos agarrar. Agarrar, isso aí é... Ai, papai! Fire, né? É. Continua reclamando aí que tá errando. Pô, esse koala aí, hein, tá foda, hein. Pô, jogar isso solo é muito mais fácil. Lógico, você não tem que ficar se preocupando em não perder por causa do amiguinho. É por isso aí. Seu amiguinho foi pior que você, fodeu, tipo o Andrei. Eu ainda tô conseguindo jogar o que eu sei. Pô, mas é ficar de ladinho aí ali igual o Last Star é foda. O que não é muita coisa, né? Jogar o que eu sei. Ah, tá vendo? Meu gol foi o gol da vitória. Tá vendo? É, o Last não fez nada não, né? Só teve que aturar você jogando todas as bolas pro lado dele. Lógico, irmão. É assim. Tem que sempre fuder o amigo, mas pelo bem comum, ganhar. Vamos lá, vamos pra pior parte. Crystal Challenge. Qual é o Crystal Challenge? Ganhar sem poder rebater a porra da bolinha. Challenge do Cristal. Eu gosto desses cenários alternativos assim. Uma pena. Esses cenários são muito fodas. Uma pena que não dá pra usar no free play. É outro rio ainda. Mas é porque ele sabe o sofrimento que vocês vão passar daqui a pouco. Sabe o que é legal? Isso aí, se teu amigo morre, você ainda consegue continuar. Sim, porque aqui sim. A escola é dividida, graças a Deus. É. O Serasa dessa vez ele pensou individualismo. É, o problema é que esse Crash aí, meu Deus do céu. O Crash tá morrendo, calma aí. Tu disse o quê? Olha o brilho ali, não perdeu um ponto até agora. Perdeu. Porra, eu ia falar que o Lars tava jogando bem. Não pode elogiar muito. Não elogia demais não, mano. A gente já não tem o extra kick aqui. Eu vou duas bolas. Bom que se vocês eliminam... Cara, sabe o que você... Sabe o que vocês podiam fazer? Foca um maluco só, pô. É que o problema é ele focar, né? Como é que vai focar, sendo que ela não tem a porra do knockback? Joga no ricochete, pô. Só joga na bordinha. Só no ricochete é foda, né? Ah, foda. Foda é... Foda não ter dinheiro. Olha, tá nas suas mãos, basicamente. Não fala isso, caralho. Não fala isso, não, porra. Filho da puta. Porra, rebate alguma bola, animal. Que nervoso. Pô, vai tomar no cu 5 bolinhas em cima de mim. Vai se fuder, velho. Caralho. Moleque, esse gameplay vai ser incrível. Cada parte do vídeo vai ser 2 horas de duração, porra. Engraçado, hein? Tamo preparado por 200% aí, speedrun. E a ira de cortina deu certo. A ira da cortina? É, eu já fiz o primeiro mod sem vir pra não. Pô, jogar de Cortex e Brio nesse jogo é muito, sei lá. Ele só serve pra um minigame, né? Que é o minigame das caixas. Só. Ah, e o do tanque, né? É, e o do tanque. Mas ainda tem o... É, o tiro deles é bom. Tem o polar. Tem o Tiny e o Koala, né? É, o deles é mais forte, né? Ele joga a porra de uma bola com espinho, né? Podemos ver que nosso amigo Koala aí capengou. Só um pouquinho. Mano, eu tô com 6 pontos, o resto tá com 10 ainda. Eu tô tentando jogar o que eu sei, calma aí. Cara, vocês têm que tentar eliminar o Brio primeiro, que o Brio que tá roubado. É sempre o boneco do lado esquerdo que é roubado, sempre, né?
daí é eu ouvi uma filiação política. Ele fez o L. Ele fez o L. O Brio fez o L, olha o que deu. Depois que ele saiu do partido do Pablo Marçal, vulgo Cortex. O Pablo Marçal tá aí, o cara. Mano, será sempre o Brio, cara. Olha lá. Caralho! Moleque, não vai ganhar, não vai ganhar. Ganhei! Vai ganhar. Filho da puta! Pô, tô torcendo contra aqui, eu sou do time do mal. Tá lá, porra, o Cristalzinho. Moleque, tu ganhar isso aí foi bizarro, hein? O que tu não fez no primeiro, tu fez agora. Ah, mano. Amigo, tudo que a gente não consegue de primeiro, a gente consegue no segundo. Depende. Amanhã se muda, hein? Trabalhar que é bom, ninguém quer, né? É. Quer ficar gravando vídeo aí. Lógico, quarta-feira tá de folga. 3, 2, 1, go! Pô, esse aí é meio bizarro, tá? Tem que ganhar dos amiguinhos em menos de 45 segundos. Ô, Andrei, oi. Deixa de ser burro. Fica batendo nas bordas. Já caí, já. Puta merda, cara. Você bate nas bordas e o Andrei e o Laércio empurra. Lá ele, rapaz! O cara se... jogando um contra o outro. É assim que por o quê? Time... é assim que o time funciona. Você... você não consegue. Cara, sorte que vocês vão ganhar, mas você não tem o empurrão uma forte. Raio. O Laércio que empurra forte. Muito bom. Sem querer ainda, né? Imagina se eu errasse. Então, sem eu querer? Eu fiquei com o cu na mão. Falei, porra, o moleque veio, bateu ali, voltou. Falei, porra, não vai dar tempo. Tá maluco. Agora tá vem o Crash no braço. Esse aí é bom pra caralho, tá? Eu nem lembro qual que é esse. É aquele que fica caindo um raio, eu acho. É. Puta que pariu, Avoid Energy Bolts as the Will Knock You Across. Olha, the Ice. Eu acho que o pior do de gema desses aqui é o do segundo, que é 15 segundos pra tu eliminar os caras. É foda. Cara, que houve, Andrei? Controle. Controle tá ruim? Não, ele resolveu me deixar na mão ali bem na hora. Tá ruim então. Não, já arrumei já. Foi vacilo aqui, meu. Mais uma vez o Bruce Lasso aquela porra. Normal, pô. Breck, aonde no mundo que a porra do. Que a porra do Jingle Dali vai vencer o Koala, mano? É, porque o raio não pega no bot, né? Não, não é nem isso, eu tô falando na. Cara, olha que filha da putice. You fail. Eu tô falando na porrada. Tô falando na porrada, mano. O laser me mandou pra fora, cara. Who is more fuck? Porra, o laser tá jogando do lado de você, do lado dos caras. Sim, eles só jogam contra a gente, né? Vai, empurra. Aqui. Empurra os outros, empurra os outros. Calma aí, rapaz! É os bots, não eu junto! Meu Deus do céu, cara! Parece os trapalhões! Meu Deus do céu! É um pior que o outro, vai tomar um empurrão na beirada, hein? Mano, é capaz de jogar dois do que você jogar eles, mano. Moleque, o Andrei tá de sacanagem, ele tá parando toda hora. Não, mano. É, porra, eu peguei o item, só que na hora que eu peguei o item, a máquina já jogou o raio. Não, tu parou. Não parei não, te juro. Dele. Por que que os bots podem fazer como é que é? Não sabe que... out. E a gente não, mano. Corre. Pega a geleira. Já era, ganhamos. Eu me tacava no chão, só de sacanagem, né? No laser. Eu fico com pena do urso polar. Cara, aguentar o peso de carregar esses bichos, hein? Tá maluco, filho? É a porra do urso. Já viu o tamanho da... do urso? Um cavalo aí, velho. Vai ser foda. Já viu o tamanho do urso? Pogo Painter. Porra, esse é foda. Pogo Painter. Vocês já pintaram parede?
Não, ainda não. Ah, decrease esse é o que tem score. Que, é, o que tem que tirar. Tem que tirar. Porra, de 180 com 1 minuto e 20, acho que até vai, hein. É, esse é tranquilo. É, esse é bem novo. Esse é tranquilo, procede a falhar 900 vezes. Se você não ficar tirando a cor do teu amiguinho, vai dar certo. Não, o cara me joga uma seta na minha frente, você quer que eu faça o quê? Paro? Para de ficar tirando a cor dele, porra. Isso é racismo. Racismo é você que tá fazendo aí, ó. Se fudeu. É aquela coisa, né? Se eu sou corsinho, você é... Porra, não. Cara, a tua sorte é que tu tem o Light. Eu tava fudido. Vai tomar no cu, Crash com pula-pula com o sapato é o bagulho mais surreal que tem, mano. Eu queria, eu escolho o Lert pro meu time. No queimado ele deve ser bom. Olha isso, moleque. O André não fez nada, tô só na beirada ali. Pô, irmão, você tem que entender que eu jogo safe. Porque na hora que se a merda acontecer ali com o Lert, eu tô ali, ó, marcando 15, 20. É. Entendeu? Eu jogo assim. Ah, isso aí é brabo. Esse aí é o do cogumelo. Ah, verdade. O cogumelo ele falha, pô, esse aí ele é falha na hora. Me amarro. Né? Me amarro nesse. Win the game without touching depois nos mushrooms. Até ele brotar no teu pé na hora que tu recém pegou a caixa. Puta que pariu, isso acontece mesmo. Cara, esse daí é fácil, cara. Esse daqui é fácil, o problema, mas tem que, é o RNG, né? Tem que prestar muita atenção na animação do chão, que aí você sabe onde ele vai aparecer. É, só não pegar a bota. Ah, a bota até vai, filho. Vai evitar de pegar. Não, se você tá inseguro com o chão, porra, daqui a pouco alguém apega, daqui a pouco alguém pula no cogumelo aí. Faz igual. 31, né? Caralho, filho. Pô, tu pintou a metade da tela. É penta, como é penta? É um vacilãozinho, né? Tem que fazer. Planeira. Tem que fazer jus ao tamanho do personagem, entendeu? Maneira é pro padlock. Não, pongo o padlock, eu já tô sentando e chorando. Foi já antecipadamente. Eu tô no... Sabe que a Dragon Dropper também acha chato o desafio do cristal, né? Porra, verdade, né? Eu lembro que eu nem cheguei nessa fase do meu 200% do single player. Ia botar um cogumelo ali, mas não apareceu, não sei porquê. É, porque se você... Jogar um bicho, ele pula, se você pula no cogumelo antes dele, tipo assim, dessa animação branca acabar, você não... Ele não brota. Ele já spawna e você cai em cima, esqueça, você tá perdendo. É. Agora não precisa fazer só mais. Só fica não. Parado, fica parado, fica parado. 2, 4, 5, mano. Em qual mundo essa rapaziada estaria fazendo esse tipo de desafio? Porque duas máscaras idiota resolveram se batalhar. Eu tô no mundo dos idiotas. Caralho, mano, se não me desse a cabeça, cara. O de cristal desse aqui é engraçado, um monte de TNT de nitro voando, né? É, as nitro voando. Mas fica um bicho tacando ali dentro, não fica? É a caverna que fica guspindo. É um macaco, é um macaco. Não é macaco, não é, não é mamaco não, não é masquico não. É um macaco sim, cara. É um bichinho que fica lá. É um macaco azul. Macaco do cu. É um blurila. Ah, é nesse desafio de relíquia que tu causa menos dano. E os bots só focam em chain. Desafio de relíquia, né? A intenção do desafio é, fazer o player se fuder, né? O desafio de relíquia tu causa menos dano. Eu tô prestando atenção nisso. É preciso, no dunk principalmente, que várias vezes parecia que tava com a barra de vida zerada e o cara tava vivo ainda. Caralho, o Crash morreu. Vale sim. Você me também levou a TNT no meio do peito, né? Não, eu joguei a TNT, aí me veio dois arrombados. Cara. Fica rodando nos caras. Aí. Roda e depois taca uma caixa. Mano, tu não vai conseguir dar dano nos caras com caixa, mano, assim. Olha isso. Com essas pedras aí. Quem tem que sobreviver é o Lash, mas ele já morreu. Metade pra falar aí. Puta que pariu, fui snipado por. Porra. Olha o boneco que o cara pega, cara.
Eu vou descer a porrada. Tá insatisfeito, filha da puta? Por que você não veio jogar comigo, ô vagabunda? Não, senão ia ser fácil demais. Moleque, meu Rila Ru ia ser do caralho aí. Pega mais. Ih, eu levei uma TNT de graça, né? E tu levou a pedra do teu amigo ainda, hein? Morri. Essa falta? Não falta mais. O bagulho foi certeiro na cara do Bril. Aí, esse próximo desafio é bom pra caralho. Beware of the wrath of the idol. Sem contar que ele te jogou uma caixa de longe também. Essa tua dupla aí tá mais pro trio inimigo. Trio inimigo. Eu joguei Bash, mas eu não sou muito acostumado não com o controle, não. Beware of the idol's wrath. Quer ver, ó? Olha o macaco lá dentro. É o Adson, cara. Apareceu a cara do Adson. Aí, viu? Ó, o macaco. Tem um negócio ali embaixo que tá arremessando. É o macaco. É uma caixa de ferro. É o masqueico! É o macaco. Eu tô aqui, dá pra ver, ó. Filha da puta, calma aí. UOL. UOL.com. Pera aí, o bagulho focando em mim ali, porra. Três nitro voando em cima de mim. Isso tá parecendo Red Ball, mano. Aquele negócio das caixas rolando. Cara, você matou o Laertes. Você é muito burro. Eu não matei o Laertes. O Laertes morreu porque a nitro caiu na cabeça dele. Eu não, você matou o Laertes. Você levou a nitro, Laertes. A nitro pegou no brilho, né? É que eu ia ficar muito bolado com isso, né? Que a gente ia brigar o jogo inteiro. Se eu não tô jogando, já tô bolado. Morri. Bagaralho. Puta que pariu. Que mano. Isso? Durou bagunça. Bagunça. Deixa eu pegar mais. Bagunça já é. Toma. Pô! Manda um pô, né? Pô! Bicho tá leguinho em você, velho. Rapaziada, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Já foi o primeiro Warp Room. E a gente já vai direto lá pro próximo, sem enrolação, sem massagem nas costas. Tem a gema do papo. Já foi, já. Ah, filha da puta. A gema do papo. Agora que eu prestei atenção. Gema, papo, gema. Mas é isso, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo. Se gostaram, deixa o like, se inscreve. O rapaziada que tá aqui na call, o Laertes, o Watson e o Dr. Champ, que chegou de última hora aí. Muito obrigado, todo mundo, valeu, um abraço e até a próxima. Tchau.